Quem é que nunca passou pela situação de ter uma pessoa buzinando na sua orelha, enchendo a sua paciência, até que você simplesmente perca completamente a linha e solte um sonoro e bem audível "cala a boca" para aquela pessoa? Ou simplesmente, você, ao invés de gritar, de perder ali os seus pulmões, você coloca o dedo entre os lábios num claro sinal de silêncio, que eu não aguento mais te ouvir. Pois é, isso no futebol acontece muitas vezes. Quantas vezes não vimos jogadores, ao fazerem os seus gols, mandarem os adversários calarem a boca, calarem as torcidas adversárias? Mas olha, também acontece de um jogador às vezes perder a linha com a própria torcida. E no caso do Luiz Adriano, isso aconteceu. Ele mandou a torcida do Palmeiras calar a boca, depois que a torcida estava enchendo a paciência dele por um mau momento que ele vivia. Ele fez um gol contra o Sport e mandou a torcida calar a boca. O que ele não esperava é que a partir daquele momento ele estaria comprando uma guerra que ia mudar a carreira dele para sempre e causar um final de carreira muito triste para ele, velho. Você sabe do que é que eu tô falando? Sabe o que aconteceu com o Luiz Adriano? E que discussão é essa? Que briga é essa que ele comprou com a torcida do Palmeiras? Vou te explicar tudo isso no vídeo de hoje, você vai entender melhor, mas antes eu quero te pedir uma gentileza, tá? Se você não é inscrito no nosso canal, para o que você tá fazendo, se inscreve aqui agora para dar uma moral pro nosso trabalho e assim você recebe mais vídeos como esse. Se você não me conhece, deixa eu me apresentar. Eu sou o Rodrigo Barbosa, do canal Futflix, e aqui todos os dias a gente traz para vocês as principais histórias, curiosidades e notícias de futebol para você ficar ligado em tudo que acontece no mundo da bola. Ah, outra coisa que eu quero te pedir é que se você quiser me acompanhar nas outras redes sociais, aqui na descrição desse vídeo eu vou deixar o link das minhas redes sociais. Me segue por lá, principalmente no Instagram, onde a gente tá criando conteúdo todos os dias para vocês também, beleza? Então não perde tempo, me segue por lá agora e, diretor, pode rodar a vinheta. Você deve se lembrar do Luiz Adriano, jogador de seleção brasileira, jogou muito tempo na Europa, defendeu aqui no Brasil camisas pesadas como a do Internacional, a do Palmeiras e também a do Vitória. Mas você sabe um pouco mais sobre a carreira do Luiz Adriano? Sabe como foi que ele começou? Por onde ele se destacou? Por que é que ele era um atacante tão diferente assim, recebendo elogio de tantos lados? E por que é que a gente não entende que a carreira dele terminou dessa forma? Bom, deixa eu te explicar melhor. O Luiz Adriano começou no futebol lá no Internacional em 2006, pois é, ele se destacou ali na mesma época que o Alexandre Pato, inclusive naquele Mundial de Clubes que o Inter foi campeão em 2006 em cima do Barcelona. O Luiz Adriano foi quem fez o gol na semifinal e garantiu, ajudou que o Inter chegasse à final contra o Barcelona, e ele foi importante naquele jogo também. Depois disso, logo em março do ano seguinte, em março de 2007, ele foi negociado com o futebol europeu, foi jogar no Shakhtar Donetsk, e meu irmão, por lá ele deitou o cabelo, jogou muita bola. Luiz Adriano foi muito bem mesmo. Pelo Shakhtar, ele fez 266 jogos e marcou 128 gols. Ele é o maior artilheiro da história do Shakhtar Donetsk. Muita gente nem faz ideia disso, mas o cara saiu daqui muito novo do Brasil, foi jogar na Ucrânia e, cara, ele é o maior artilheiro do Shakhtar, velho. Isso é muito importante. Por lá, ele marcou um recorde, inclusive, que só ele, o Messi e o Haaland têm, que são 5 gols na mesma partida de Champions League. Vale lembrar também que o Luiz Adriano ganhou a Copa da UEFA com o Shakhtar Donetsk e é hexacampeão ucraniano, ganhou 6 vezes o campeonato por lá. Ele tem uma carreira e é ídolo lá no Shakhtar Donetsk. No Milan ele também foi muito bem, ele fez 36 jogos, marcou 6 gols pelo Milan. Realmente assim, o Milan que já não era mais aquele Milan poderoso que disputava títulos, mas ele fez a função dele, marcou gols ali, foi importante. Foi um período de adaptação onde ele não conseguiu ir tão bem quanto se esperavam, mas ele fez a função dele, marcou gols. E assim, naquele Milan, vários jogadores passaram por ali e não conseguiram entregar o melhor, porque a diretoria é uma bagunça, é porque estava sendo vendido para donos chineses, enfim, muita confusão naquele Milan, e ele acabou não se destacando tanto por lá. Mas outros clubes mostraram interesse no jogador e ele foi jogar no Spartak Moscou, e lá ele também cravou seus gols. No Spartak, em 79 jogos, ele marcou 25 gols, ficou no clube por 2 temporadas e aí ele resolveu voltar para o futebol brasileiro. E olha que vários clubes procuraram ele durante esse período que ele teve na Europa para tentar repatriar o jogador. Nesse período ele foi chamado para a seleção brasileira em algumas oportunidades, defendeu a camisa amarelinha, enfim, vários clubes queriam contratar o Luiz Adriano de volta, mas quem conseguiu fazer isso foi o Palmeiras. E ele chegava num Palmeiras que muita gente não sabia bem o que ia ser daquele Verdão. Era um Verdão que estava começando a era do Abel Ferreira, mas, cara,
foi vitorioso demais e o Luiz Adriano participou disso. No Palmeiras ele conquistou 5 títulos, foi um Paulista, uma Copa do Brasil, 2 Libertadores da América, entre outros títulos. Em 104 jogos com o Palmeiras ele marcou 36 gols, viveu temporadas em que ele era muito importante. Eu tinha um amigo que falava assim, cara, o meu 9... ele joga de 10. Porque realmente, o Luiz Adriano era a camisa 10 no Palmeiras. Ele nunca foi um centroavantão assim, mas ele era o tipo de cara que fazia aquela função ali no Palmeiras realmente. Era um cara que tinha uma qualidade pra jogar, criar a jogada realmente, via o jogo e podia fazer essa função de camisa 9 com tranquilidade. Um atacante muito bom, muito diferente. Só que o Luiz Adriano acabou se envolvendo em algumas polêmicas. Isso porque ele acabou perdendo o foco em alguns momentos. E no Palmeiras, principalmente um Palmeiras do Abel Ferreira, a exigência é o tempo inteiro para você entregar tudo, não basta só qualidade. Qualidade não dá para discutir, o Luiz Adriano tinha e sempre teve muita qualidade. O problema é que ele perdeu o foco em alguns momentos. Um dos episódios que melhor representa isso foi quando a ex-mulher do jogador, uma russa, a Ekaterina, e que o sobrenome eu não vou arriscar dizer aqui, porque sim, é um verdadeiro trava-língua, mas tente você. Enfim, a ex-esposa do jogador deu uma declaração ali no stories dela, dizendo que ele tava indo muito pro pagode. Perguntaram, tem alguma chance de você voltar com ele? Ela falou, não, ele tá indo muito pro samba, não tá dando. E isso pegou muito mal com a torcida do Verdão, que via que ele já não tava entregando a mesma coisa dentro de campo. E a partir dali, ele passou a ser cobrado. E aí teve um jogo contra o Sport, ele fez um gol e decidiu se virar contra a torcida do Verdão. E aí, meu amigo, a coisa degringolou. A partir dali foi uma guerra sem fim entre o Luiz Adriano e a torcida do Verdão. E o que aconteceu nesse ponto é que é óbvio, ele perdeu essa guerra. O Luiz Adriano até achou que depois que a Leila assumisse ali a presidência do Verdão, ele teria mais chances na temporada seguinte, mas acabou tomando foi na cabeça. A Leila foi uma das que mais bateu o pé pelo jogador e pelo momento que ele vivia com a torcida, a mancha, e a Leila tinha uma proximidade com a torcida ali, que comprou essa briga de não manter o jogador no time e fazer de tudo para ele sair. E foi assim que aconteceu. Luiz Adriano deixou o Palmeiras, foi jogar no futebol da Turquia. A partir dali na Turquia, ele também não jogou muito bem, só que isso é a gente tá falando de dentro de campo. Dentro de campo, tanto depois que ele mandou a torcida do Palmeiras calar a boca, ele perdeu completamente o clima, discutindo com torcedores. Várias vezes ali a torcida do Palmeiras encrencava com ele, no aquecimento do Verdão. Ele foi pra Turquia e não conseguiu jogar bem, mas o Luiz Adriano, ele não é que ele ficou triste pelo que aconteceu, ele comprou uma guerra com o Palmeiras, irmão. A partir dali, ele resolveu cutucar o Verdão da forma que desse. E ele passou a mostrar a foto do Mundial que ele tinha e o Palmeiras não tinha. Chegou a falar com uma torcedora, sabe? No chat ali, no, enfim, nas mensagens diretas de redes sociais, mandando pra torcedora, ah, vai, eu sou assim, Mundial. Então assim, completamente despirocado, resolveu perder a linha completamente e foi pra cima. Eu entendo que às vezes o jogador perde completamente o controle quando ele começa a ser provocado, começa a ser cutucado, e o torcedor é desse jeito. Mas não é a postura de um jogador profissional, principalmente desrespeitando a instituição. Ele não tava falando mal do torcedor, tava falando mal da instituição. E é um cara que, pô, tem uma história no Palmeiras, foi campeão no Palmeiras, podia ter ficado no Palmeiras se tivesse mais comprometimento, mas escolheu bater de frente com a torcida. Depois que ele passou pela Turquia sem sucesso, ele foi então repatriado pelo Internacional, clube que revelou ele. E ali a torcida tinha grande expectativa, apesar da idade dele já tá passando um pouco. A torcida acreditava que ele podia jogar muito pelo Colorado. E era algo que ele queria também, jogar no clube que o revelou. Torcedor do Colorado, tinha tudo para dar certo. Mas cara, foi uma decepção. Ele jogou algumas boas partidas no Inter, mas na maioria não entregava nada que a torcida esperava, o time também não tinha bons resultados, ele passou a ser muito cobrado e os torcedores nas redes sociais do Internacional queriam qualquer coisa, menos o Luiz Adriano no time. Realmente ele estava muito mal, perdeu espaço no Colorado com a chegada de novos jogadores, foi mais um clube que ele fracassou depois que deixou o Palmeiras, e aí ele foi jogar no Vitória. E cara, no Vitória não tinha como dar errado, chegou no Vitória, camisa 9 do clube baiano, era para ser um dos experientes que ia guiar a molecada ali nesse projeto de retomada do Vitória. O Vitória tinha chegado à Série A, e enfim, no Vitória, Luiz Adriano fez 13 jogos, não entregou nada de espetacular, acabou tendo seu contrato rescindido e agora, com 37 anos, tá livre no mercado. E eu te pergunto, quem é que vai contratar o Luiz Adriano com 37 anos? Olha a despedida que esse cara teve do futebol. E a gente não tá falando de um jogador qualquer, a gente tá falando de um jogador, cara, que, pô, ganhou vários títulos no futebol europeu, jogou no Milan, no Shakhtar, defendeu a seleção brasileira, foi multicampeão pelo Palmeiras, é um dos caras que era pra ser ídolo no Internacional.
mas ele deixa o futebol, tipo, quase que pelas portas dos fundos, assim, sabe? Realmente sem ninguém falar, nossa, e o Luiz Adriano, o que aconteceu com ele? Simplesmente esquecido. A gente não tá falando de grana, o Luiz Adriano ganhou muito dinheiro. Só no Palmeiras, o salário dele, entre salário e luvas, era mais de R$1 milhão. Então você imagina, teve ainda todo o tempo que ele passou na Europa, no Internacional, na Turquia, até no Vitória. Então assim, a gente não tá falando de dinheiro, a gente tá falando aqui de futebol. E o Luiz Adriano, velho, realmente deixou o futebol de uma forma triste. Eu duvido, desacredito que qualquer outro clube hoje, clube grande, vá contratar o Luiz Adriano, ó, na esperança que ele entregue alguma coisa. E você fala, pô, mas o cara já entregou muito pro futebol, tá tudo bem ele sair. Mas essa não é a forma de sair do futebol de um cara que jogava a bola que o Luiz Adriano jogava, entendeu? Era um cara que devia ter saído do futebol por cima, merecendo uma despedida, sabe? Por tudo que ele conquistou. É o maior artilheiro da história do Shakhtar. Um cara que ajudou o Internacional a ser campeão mundial. Ajudou o Palmeiras a ganhar 2 de 3 Libertadores que o clube tem. Então, realmente, não era pra um cara desse sair do futebol assim, sem ninguém nem sentir falta dele. Realmente está muito errado, é muito triste a forma que ele terminou a carreira. E talvez, se ele não tivesse feito aquele gesto para a torcida do Palmeiras, talvez o Luiz Adriano tivesse encerrado a sua carreira no Palmeiras de uma forma bem diferente. Tinha potencial para ser ídolo do clube. Mas e você? O que pensa disso? Você concorda comigo? Ou acha que não? Tanto faz a forma como o jogador deixa o futebol desde que ele ganhou o dinheiro dele. Eu discordo, cara. Acho que o sonho de qualquer menino é entrar pro futebol, fazer a história dele e deixar o futebol como ídolo, ser reconhecido depois. Hoje, o Luiz Adriano, se ele for em qualquer lugar que tenha torcedor do Palmeiras, ele vai tomar vaia, ele vai ser, enfim, ali, vai receber uma hostilidade de algum torcedor do Palmeiras. O torcedor do Inter já não tem todo aquele carinho por ele, por mais que não tenha nenhum ódio pelo jogador, não tem mais carinho pelo Luiz Adriano. O torcedor do Vitória, enfim, não vai sentir saudades dele. Eu penso dessa forma e quero saber o que você pensa pra gente trocar uma ideia sobre isso. E cita outros jogadores que passaram pela mesma situação, acabaram batendo boca com a torcida e por isso a carreira deles, bom, degringolou. Comenta aqui, quero saber a sua opinião. Não esquece do like no vídeo. Te vejo no próximo, valeu e tchau, tchau.